Olá malta, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou a Flying Fox e hoje estamos aqui para um unboxing. Bem malta, desde o último vídeo que eu estava super ansiosa porque sabia que mais ou menos por volta desta altura iam começar a chegar os pops da Wondrous Con. E basicamente eu tinha feito a reserva de dois pops desta convenção, que eram dois pops que eu queria muito na Foreigner, e eles chegaram ontem. Quase toda a gente já viu estes pops, já há muita gente com eles. Eu resolvi na mesma abrir em vídeo porque acho que é sempre fixe a questão da reação e de os ver ao vivo. Estou bem ansiosa, porque são dois pops que eu gosto muito, vocês já devem estar a perceber quais é que são, e na verdade eu só quero que alguém me diga onde é que eu arranjo uma Yzma com o Kronk, aqueles dois que saíram da Wondrous Con também, por favor. Se alguém souber onde é que eu consigo arranjar, digam-me, porque são os outros dois que eu queria muito desta convenção e que está difícil. Portanto, hoje vou abrir a caixinha da Foreigner. E vou-vos mostrar, vou abrir com vocês. Hoje também não tenho a Maria Luísa, tenho sido abandonada constantemente, é o que temos. Mas esta caixa também é mais fácil de abrir do que aquela do Harry Potter. E também já agora quero agradecer pelo feedback todo que vocês me têm dado, tipo os vossos comentários no vídeo, essas coisas todas. Eu demoro um bocadinho a responder, mas tento responder tipo no prazo antes de sair o vídeo a seguir. E quero agradecer por isso, pelo vosso apoio. Esta caixa está difícil de abrir. Ok. Ah, já vi a cabecita! Isto soa bué mal em vídeo. Mas logo vejo se corto. Vi a cabeça de um dos pops. E eu primeiro, se calhar, vou abrir a do lado direito, que eu já percebi que a do lado esquerdo é a outra. E o primeiro pop. Ai meu Deus! Olha, eu vou já mostrar. É Enchantress, da Bela e o Monstro. Para quem não se lembra, porque eu sei que há pessoas que não colecionam pops e que veem estes vídeos, para ver as minhas parvoices. E eu não sei se se lembram, mas a Enchantress aparece no mural na Bela e o Monstro. Não sei se vocês estão a ver a cena. Se eu conseguir, eu depois deixo aqui um snippet. Não sei o quão fácil é fazer isso, mas vou tentar. E eu já tinha visto fotografias do pop, mas não tinha ainda... ou seja, eu já tinha a noção de que este pop ia estar incrivelmente bem feito. E só de olhar assim para a caixa, eu acho que está lindo, lindo, lindo. A parte de trás vem dois... vem aquela coleção de pops da Bela e o Monstro que eu por acaso tenho. Eu tenho a Bela, foi a primeira Bela que eu comprei, foi a Bela com os passarinhos, que está aqui. E tem também o Monstro, o Gaston e a Bela com o capuz, que é a versão tipo especial. Eu gosto muito do Monstro, deste Monstro, então foi o primeiro que eu comprei. E este pop está super lindo. Eu vou abrir para vos mostrar. 2 segundos, que tenho que ir buscar um cartão. Não pensei nisto, devia ter pensado nisto mais cedo. Eu vou abrir para vocês verem, para vermos todos, aliás, está super linda. Eu já vi algumas pessoas a publicarem foto dela no Insta e ela está mesmo super bonita. Ah, vocês veem o sticker, né? Diz, conseguem ver, né? Diz 2021 Wondrous Con Convention Limited Edition. E estas edições são celebração dos 30 anos da Bela e o Monstro. Portanto, este ano vão sair bastantes pops. Há já vários que foram anunciados. Há um que é o monstro depois de tomar banho, quando ele está com a barba encaracolada. Um que é supostamente a cena da Bela e dele a dançarem. Vai sair um novo Lumiere, se eu não estou em erro, e um Cogsworth. Não me lembro como é que se diz Cogsworth em português, ou qual é que é o nome dele, não interessa. Vão sair vários pops e eu estou super ansiosa porque eu não tenho a coleção old school que a manager Mariana tem, e esta é a minha oportunidade de ter tipo um Lumiere e um Cogsworth. Fico bem contente. Aí, olha, o pop está qualquer coisa de extraordinário e a expressão dela está incrível, está mesmo super bem feito. Olhem lá, eu acho que a Funko tem se esforçado bastante para, como é que eu ia dizer, mudar um bocadinho as poses dos pops e reinventar o posicionamento das personagens. E eu acho que ela está mesmo super bonita. Eu vou dar uma volta para vocês verem. Olhem lá o pormenor dos cabelos. Acho que está ao máximo.
Isto é um nível que eu imagino. Sabem aquela tipo a Snail Costumes que faz pops customizados? Eu imagino um pop customizado assim. Eu acho que este pop tem imensa, imensa, imensa qualidade. Acho que ela está mesmo muito, muito bonita. Vou aproximar mais uma vez. Acho que ela está mesmo super gira. Estou super impressed. Acho que está muito bonita. Estou super curiosa para os próximos pops que vão sair. Eu acho que esta Wondrous Con foi tipo, teve poucas coisas, mas as coisas que saíram foram muito, muito fixe. Vamos passar para o próximo. O próximo, eu tenho boa esperança que a Funko cumpra os rumores que têm saído sobre lançar pops da Spider-Alley, porque era uma coleção que eu faria, a coleção do filme, e eu não faço muitas coleções dos filmes da Disney, tirando os vilões, faço a do Hércules, que na verdade só tenho dois pops, tenho o Pânico e a Agonia e o Baby Hércules, faço a da Mulan, que é a que eu tenho quase completa, Zootopia, Bela e o Monstro, e mais nada. Portanto, se houvesse a coleção de Spider-Alley, eu vou comprar todos, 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 e portanto eu tinha que ter este pop. Oh meu Deus, ela tem mesmo um ar engraçado. Wait, é Madame Mim, malta. Opa, uma cena que eu reparo já, mas eu vou tirar o pop dentro da caixa, é que o nariz parece que foi adicionado ao pop, ou seja, dá para ver as marcas onde ele foi adicionado. Eu não sei se eu sou muito fã disso, porque parece que o nariz vai sair a qualquer momento. Vamos ver, vou abrir. Está muito fixe. O pop está fixe, está fixe. Apesar de eu acho que se fizerem uma Madame Mim dragão, vai dar 10 a 0 a esta. Mas eu achei que estava hilariante. Estão a ver? Era aí, a ver se isto foca. Eu acho que o pop está a giro, não há dúvida. Está assim com um aspecto meio deslocado, que é na verdade como ela é. O pop parece bastante pequeno. Ela parece curtinha. Acho muito engraçado os pormenores das meias. Não sei se dá para ver. Daqueles cherolas que ela usa por baixo. Ai, não sei porque é que eu estou a virar tanto o pop. Só para vocês terem uma noção. Mas estão a ver no nariz. No nariz parece... Peraí, deixa lá ver se eu consigo focar. O nariz parece que foi adicionado ao pop. Ela tem aqui umas rugazitas e é um bocado estranho. Não sei se é para dar a sensação de movimento. Pode ser e funciona, kind of. Mas pronto, acho que o pop está super giro. É assim, entre os dois, é óbvio, eu acho que o pop da Enchantress está incrivelmente bem feito. Mas este tem um valor emocional maior. Eu gosto mesmo do filme da Spider-Alley e pronto. Isto dá-me esperança que venham outras personagens, então fico mega excited. Ela é muito, muito fofa. Ela, na verdade, tem um ar meio psycho, mas pronto. Eu gosto que estejam a investir mais nas expressões dos pops. E talvez não se note tanto nestes pops da Disney, mas nas últimas coisas que têm saído, nota-se imenso. Os novos pops do Venom e do Carnage, tipo, estão brutais. Eu diria que, à primeira vista, ok, dá para perceber que são pops, mas dá para perceber que há uma evolução e que a Funko está a tentar melhorar um bocadinho a qualidade daquilo que lança. Mesmo pelo tipo de pele nos dois pops, vocês têm que ver. Eu deixei aqui uma foto de qualquer das maneiras. Não é algo que eu vá colecionar, mas que eu acho que estão super bem feitos. Não sei se vocês já repararam, devem ter reparado porque a câmera está muito próxima da minha cara, mas eu tenho uma t-shirt fofinha a dizer Flying Fox com o cologuinho que a Sara fez para mim. E que eu gosto muito. Vê se chega um bocadinho a câmera mais para trás para vocês verem. Já dá? Exatamente. Opa, eu gostei mesmo do logo que ela fez para mim. E eu pensei, este é o momento de pôr numa t-shirt. Eu, na verdade, vocês deem-me a vossa opinião. Acham que ele tem um tamanho fixe? Parece que eu estou a querer filmar o meu peito. Ela tem um tamanho fixe. Bem, basicamente a senhora mostrou-me e eu escolhi este tamanho, mas não tinha a certeza se ficava bem, se devia ser maior. Mas agora que estou a ver vestido, acho que maior se calhar não ficava muito bem. Acho que se calhar tem o tamanho fixe assim. O que é que vocês acham? Digam-me, comuniquem. Escrevam aí nos comentários. Devia ser maior, devia ser mais pequeno. Qualquer coisa assim do estilo. Vamos aproximar novamente. Agora até aproximámos demais. pronto, eu fiz estas t-shirts e também gostava de saber se vocês
gostavam de ter tipo t-shirts da Flying Fox com o bonequinho. Se sim, digam-me nos comentários para eu tentar perceber quanto é que ficava pedir em maior quantidade, não é? Porque comprar só uma é sempre mais caro. Mas se houver mais pessoas que gostavam de ter, então eu posso tentar arranjar um preço fixe e tentar perceber se compensa. Pronto, era isso que eu vos queria dizer. Espero que tenham gostado. Digam-me sinceramente nos comentários se gostam mais da Madame Me ou da Enchantress. Eu às vezes falo e depois esqueço-me de respirar e depois chego ao final e estou bué cansada, que é o que está a acontecer agora. Eu também me apercebi que subia escadas e que me esquecia de respirar e depois chegava ao topo das escadas e sentia-me tonta e já percebi que é porque eu não respiro, então tenho que fazer aqui uma mudança de vida. Mas digam-me qual é o pop que preferem, a Madame Me ou a Enchantress. Eu já pusei a Enchantress na caixa outra vez, ignorem. Qual deles é que preferem, qual deles é que acham mais bonito, mais bem feito, e digam-me o que é que acham da Funko, se concordam com o facto com aquilo que eu disse, de achar que a Funko está a tentar inovar um bocadinho nas poses e na qualidade dos bonecos. Digam-me aí qualquer coisa nos comentários. Mais uma vez, obrigada malta por estarem aqui, obrigada pelo apoio. Não se esqueçam de subscrever o canal, de deixar like, essas coisas todas, sabem, né? Eu não tenho muito jeito para pedir isto. Eu acho que se as pessoas quiserem fazem, se não quiserem não fazem, mas se vocês fizerem já sabem que isso dá sempre apoio ao canal e faz com que o vídeo chegue a mais pessoas, e essa é a parte mais fixe. Um dia eu serei a Markle feminina. É o meu sonho. Eu não disse isto. Beijinhos, malta. Obrigada. Adeus. You sing, la, la, la.